Hola, mi nome è Johnny Huertas e benvenuto al corso di bombe idrauliche. Continuando con il capitolo di energia, se tira un liquido in una bomba centrifuga, vamos falar agora das últimas alturas dinâmicas que faltam. Vamos falar agora das últimas alturas dinâmicas que faltam numa bomba centrífuga. Na videoaula anterior, vimos que existem sete alturas dinâmicas: altura manométrica de aspiração, altura manométrica de recalque, altura manométrica de elevação, altura útil de elevação, altura total de elevação, altura motriz de elevação e altura disponível de elevação. Na videoaula anterior, vimos as três primeiras alturas dinâmicas. Nesta videoaula, veremos as quatro últimas alturas dinâmicas que existem numa bomba centrífuga. Para começarmos, vamos lembrar como foi definida a altura manométrica de elevação, ou também chamada de altura manométrica. Temos uma bomba centrífuga representada no esquema, com a sua tubulação de aspiração, a sua tubulação de recalque. Temos a boca de entrada da bomba conectada à tubulação através de uma flange, e a boca de saída da bomba conectada por uma segunda flange à tubulação de recalque. Temos a entrada do fluido, consideramos um nível de referência e uma altura desde esse nível de referência até a boca de saída da bomba, como I. Vamos lembrar o que foi definido para a altura manométrica de elevação. A altura manométrica de elevação foi definida pela equação asterisco, dita como a subtração entre a energia de pressão na saída convencionada da bomba menos a energia de pressão na entrada da bomba. Conceitualmente, a altura manométrica de elevação é a quantidade de energia que a bomba transfere ao fluido de trabalho. Vamos ver agora o que seria a altura útil de elevação. Altura útil de elevação é a energia que a unidade de peso do líquido adquire na sua passagem pela bomba. Ou seja, enquanto a altura manométrica de elevação é a quantidade de energia que a bomba entrega, a altura útil de elevação é a quantidade de energia que o líquido adquire, considerando por isso que existe uma perda de energia, ou seja, nem toda a energia que a bomba entrega é adquirida pelo líquido. A altura útil de elevação mede-se analisando as parcelas de energia na saída convencionada e na saída da bomba. Isso é feito através da seguinte subtração de dois trinômios. O primeiro trinômio considera os termos de energia na saída convencionada, que seriam a pressão 3 sobre o peso específico, massa altura I, mais a energia cinética na saída convencionada, menos a energia de pressão na entrada da bomba, mais a energia cinética, e não é considerado o termo de cota energética, já que o nível de referência é o mesmo. Considerando o sinal negativo na frente desse parênteses, teríamos a equação seguinte. Rearrumando a equação, ficaríamos com uma equação dessa forma e verificamos que os três primeiros termos do lado direito da equação correspondem à altura manométrica de elevação. Dessa forma, podemos dizer que graças a essa energia, o líquido escoa no encanamento. Então, a altura útil de elevação fica sendo igual à altura manométrica de elevação, mas a subtração dos termos cinéticos da saída menos a entrada da bomba. Significa que a altura útil de elevação leva em conta a variação da energia cinética do líquido ao atravessar a bomba. Então, lembrando para os casos que vimos anteriormente, temos que para o caso 1, a altura manométrica, quando o reservatório de aspiração se encontra abaixo do nível de referência da bomba, e a tubulação de recalque abandona o líquido acima do nível do reservatório superior, temos esta equação, que substituindo a equação da altura útil de elevação, ficaria da seguinte forma. Eliminando os termos que podem ser eliminados, ficamos com uma expressão para a altura útil da seguinte forma. No caso 2, temos a equação da altura manométrica de elevação, onde se considera a aspiração de um nível de reservatório inferior abaixo do nível de referência do eixo da bomba, e a tubulação de recalque abandona o fluido abaixo do nível do líquido dentro do reservatório superior. Quando substituímos na equação da altura útil de elevação, temos a expressão da seguinte forma: eliminando os termos que podem ser eliminados, chegamos a uma equação da altura útil somente em função da altura estática de elevação, mais os termos de perda de carga tanto na aspiração quanto no recalque. Além disso, temos o caso 2'.
Caso dos linhas, considera que tanto a boca de entrada da bomba quanto a boca de saída têm o mesmo diâmetro. Dessa forma, têm a mesma velocidade. Quando substituída na equação da altura útil de elevação, ficaremos com esse termo. Depois temos o caso 3, onde temos uma bomba afogada. Ao considerarmos uma bomba afogada, a altura manométrica de elevação fica com o termo da altura estática de aspiração como sendo negativo. E os outros termos correspondem a uma descarga do fluido no recalque acima do nível do líquido dentro do reservatório superior. Quando substituímos essa equação na equação da altura útil, temos a seguinte expressão. Eliminando os termos que podem ser eliminados, ficamos com uma expressão dessa forma, onde a grande diferença estaria no sinal negativo da altura estática de aspiração. Lembrando que a altura estática de aspiração ou do recalque são também chamadas de alturas geométricas, são cotas mesmo. Temos ainda o caso 4, onde continuamos com uma bomba afogada, só que nesse caso, a tubulação de recalque abandona o fluido abaixo de um nível do líquido dentro do reservatório superior. Dessa forma, teríamos os termos de energia cinética na entrada e na saída da bomba. Quando substituímos na equação da altura útil de elevação, ficaríamos com uma expressão da seguinte forma: eliminamos os termos em comum e ficamos com uma expressão que contém dentro dela o termo negativo da altura estática de aspiração, dado que o caso considera uma bomba afogada. No caso 4', além da bomba estar em condições de afogamento, a tubulação na entrada e na saída da bomba tem o mesmo diâmetro, consequentemente tem as mesmas velocidades. Então podemos eliminar os termos cinéticos na entrada e na saída da bomba. Quando substituímos esta equação na equação da altura útil, teríamos uma expressão dessa forma. O que mais podemos falar sobre a altura útil de elevação? Bom, acabamos de definir que a altura útil também pode ser expressada da forma seguinte: altura manométrica mais a diferença das energias cinéticas na saída menos na entrada da bomba. Se os diâmetros na saída e na entrada da bomba forem iguais, as velocidades também serão iguais. Nesse caso, a altura útil de elevação seria igual à altura manométrica de elevação. Quando não ocorre essa particularidade, temos sempre que a velocidade na saída é maior que a velocidade na entrada, indicando que a altura útil difere da altura manométrica por levar em conta a variação da energia cinética do líquido ao atravessar a bomba. Nesse caso, a altura manométrica será diferente que a altura útil. Agora vamos falar sobre a altura total de elevação. A altura total de elevação é definida pela seguinte equação, que diz que a altura total de elevação é igual à altura útil de elevação mais perdas de carga, que vamos definir agora o que significa. Então, a altura total de elevação é a energia que o rotor fornece a cada quilogramo força de líquido. Considera as perdas de natureza hidráulica no interior da bomba. E J são as perdas hidráulicas por quilogramo força de líquido escoado. Então, teríamos que a altura total de elevação é igual à energia aproveitável para o escoamento fora da bomba, mais as perdas de energia no interior da bomba. Depois temos a altura motriz de elevação. A altura motriz de elevação é definida como altura total de elevação mais perdas de carga específicas a esse caso. Então, a altura motriz de elevação é o trabalho exterior que se fornece ao rotor por quilogramo força de líquido escoado para vencer o trabalho resistente mecânico desenvolvido pelos mancais e ceder ao líquido a energia representada pela altura total de elevação. JP seria o trabalho mecânico resistente passivo por quilogramo força de líquido escoando. Então, quando substituímos dentro da equação da altura motriz de elevação a equação da altura total de elevação para o caso A, teríamos uma expressão dessa forma. Finalmente, vamos falar sobre a altura disponível de elevação. A altura disponível de elevação é definida como a variação de energia de cada quilogramo força de líquido bombeado ao passar do reservatório inferior ao superior. Então, para isso, fazemos uma avaliação energética, considerando como ponto final e mais energético a saída da tubulação, no ponto 4, e menos o menos energético, que seria o nível do líquido no reservatório. Isso significa subtração de dois trinômios, onde no primeiro trinômio temos a altura estática de elevação,
Mas a altura representativa da pressão, dado que a tubulação é aberta, a pressão é aqui, a pressão atmosférica ou barométrica, mas a velocidade, ou termo cinético da velocidade, em 4, menos o trinômio na parte menos energética do sistema, que seria a altura no nível de referência do reservatório, mais a altura representativa da pressão, ou seja, a pressão atmosférica que está sendo exercida sobre o fluido aqui, mais o termo cinético no nível do líquido do reservatório. Verificamos que inicialmente esses dois termos são igual a zero, porque o nível de referência é o que está lá embaixo, e subtraímos esses dois termos, dado que eles são iguais. Finalmente, chegamos à expressão seguinte, que seria altura disponível de elevação é igual à altura estática ou geométrica de elevação, mas um termo cinético na saída da tubulação. Não consideramos todos os outros casos, pois não são tão relevantes nesse sentido.